dollars for your perfume. I feel it happened with the zoom. She falling to her room. Hey. She like the way that I dance. She like the way that I move. She like the way that I rock. She like the way that I move. She let it clap for a nigga. She let it clap for a nigga. If she do it back for a nigga. If she do it back for a nigga. Hey. Olha como brilha o Rolex. Travejando de pé da meu Patek. Minha conta é pidona e quer cash. Oh. Nego, eu já falei que eu não vendo no ar. É que mano lê faz chuva. Às vezes eu sou fácil de teste. Yeah. Jovem de psicólogo, nego. Qual é essa?